Perfeito, galera. Estamos aqui com mais uma série no nosso queridíssimo canal Pokémon Randomizer, né? E, bem, é como vocês viram no título, né? A gente vai fazer uma nova série Randomizer, ou seja, a gente pode andar numa moita e ver, sei lá, um Rayquaza, como um Pidgey, talvez, não sabemos. A gente só vai descobrir na série, né? E, bem, sério, por favor, se vocês gostam de Pokémon FireRed, de Pokémon Randomizer, deixe seu like e se inscreva nesse canal, porque eu quero fazer vídeo dessa série quase todo dia ou toda semana. Depende de vocês. Dependendo do que eu ver, se vocês gostam ou não. Vamos ver os Pokémon que nós temos à nossa disposição. Miltank, Mawile e, por último, Ninetales. A jogar do primeiro ginásio, eu acho que eu vou pegar Mawile e vou pôr o nomezinho aqui dela. Regra: todos os Pokémons têm que ter nome. É regra aqui. Nesse randomizer. Pera aí, né? É regra. Randomizer sempre tem que ter nome pra mim, né? Eu vou sempre colocar nome em todos os Pokémonzinhos. Bora lá, primeira batalhazinha com o rival. Vamos ver os ataques que nós temos com a nossa Mawile. Arnovish. É um bom ataque. De comecinho, né? Desse comecinho. É a única coisa que nós vamos ter, né? Pra combater pessoas. Boa. Finalizamos. Agora bora lá pegar a coisinha do mercado. Aliás, antes de tudo, deixa eu pegar o Town Map. Ah, não, tá, o Town Map é só depois, né? Isso que é foda. Tá, valeu. Ó, Pochena. Bom. Ai, tá, eu não vou gastar muito PP nele. Noctowl, mano. Que da hora esse Noctowl. Oh, na moral, mano. E tem Pokémon muito, de muita geração. Mano, Sceptile, velho. Quando que vocês iam no FireRed encontrar um Sceptile selvagem? Nunca, velho. É impossível você achar um Sceptile selvagem no FireRed. Até porque o Sceptile não é dessa geração. É de Hoenn, né? Então, não daria. Seria impossível. Tá, vamos logo fazer essas coisas logo. Porque eu quero capturar Pokémon. Eu quero, pelo menos nesse vídeo, pegar, derrotar o primeiro ginásio. O ginásio do tipo, do tipo pedra, né? Aggron. Eu vou sair e eu quero pegar pelo menos um Pokémon nessa moita. Valeu. Vamos pegar aqui nossa Pokédex, nossas Pokébolas. E já vamos pegar o Town Map também lá com a menininha lá. Na casa do Link. Vamos vir aqui. Pegar aqui o mapinha da cidade, né? Valeu, menininha. É isso. Basicamente, agora nós estamos prontos. Vamos ver. Se não é Sceptile que eu quero. Eu quero um Pokémon que dê super... Sceptile dá super efetivo em pedra, né? Eu posso pegar um Sceptile. Eu vou tentar pegar um Sceptile porque ele dá super efetivo em pedra, né? Isso é muito bom. Ainda mais é um Pokémon forte que dá super efetivo no primeiro ginásio. Então é muito bom isso. Vamos tentar pegar ele aqui. Aqui, ó. Achamos um. Ele tá level baixo, né? Level 3. Eu vou tentar deixar ele com pouquíssima vida. Eu vou dar mais um a Nourish, porque senão mata. E beleza, eu vou tentar capturar agora. Isso vai dar muito ruim, porque ele pode ter... Ele tem pouco, tá ligado, de captura. Eu acho que eu vou abaixar um pouquinho mais a vida dele. Só. Como eu ia dizendo, né? Melhor a gente só ir embora mesmo. Ursaring. Mano, o ruim desses pokémons bons que vem aqui nesse bagulho é que, tipo, a taxa de captura deles é muito baixa. Então eu teria que ter dinheiro pra comprar muita Pokébola pra conseguir pelo menos capturar pokémons bons, tá ligado? Deixa eu ver se eu consigo
comprar alguma coisa aqui. Eu consigo. Vamos comprar 14 pokebolas? Eu ia gastar todo o meu dinheiro, mas eu vou. Porque eu me sinto necessitado de pokebola. Tá ligado? Eu sinto completamente necessitado. Agora esse bicho vai nos ensinar. Enquanto ele ensina, eu queria falar pra vocês que esse layout não fui eu que fiz. Se eu achar o nome da pessoa que fez esse layout, vou deixar aí na descrição o nome dela. Eu vou aumentar aqui e vou arrumar pra isso. Pronto. Bora então. Eu vou já dar aquele savezinho, tá ligado? Perfeito. E agora, vamos ver o Weezy. Valeu? Eu acho. Dewgong. Dewgong poderia ser útil nesse primeiro ginásio. Eu vou tentar capturar. Bora. Vem aí, Dewgong. Você vai ser o mais útil desse ginásio. Não! Por muito pouco, vai, por favor, por favor. Captura. Mano, é sério. Se eu capturar ele logo de início, vai ser muito bom. Esse Dewgong, velho. Capturei. Nossa, mano, esse timezinho vai ficar bom. Dewgong fêmea. Eu vou pôr. Já sei. Esse nome vocês vão adorar, pera. Eu acho que eu posso pôr o nome Pyro Aqua, porque é um leão marinho. Um Pyro é um leão fêmea de água. Peguei, tô nem aí. Esse vai ser o nome da nossa Dewgong, né? É simplesmente isso, Pyro Aqua. Eu não vou chamar ele de Pyro Aqua, né? Mas eu vou chamar ele de Pyro. Ela de Pyro, né? Bora lá. Agora eu tenho que upar a minha Pyro, né? Minha Dewgong, no caso. Bora lá, deixa eu pegar ela aqui. E ela vai ser boa, por causa do tipo gelo dela. E do tipo água, né? Gelo e água que dá super efetivo nos Pokémon de lá, né? Deixa eu ver os... Eu vou ver os ataques dela na Viridian Forest. Taurus. Nossa! Meu amigo! Ela veio muito boa, meu amigo! Deixa eu sair da batalha. Eu tenho que lutar, né? Então. Matei. 5 de lá? Level 5 já, mano. Eu vou usar uma potion nela só pra desencargo de consciência, tá ligado? Uma Vulpix. Eu não quero lutar contra ela, não. Potion boa. Litang. Eu vou sair. Deixa eu vir por aqui, pra não batalhar muito com os porra, com os bichos, né? Pegar já aqui, nosso antídoto. Passa rápido. Eu tô tentando evitar essas batalhas, pelo menos com os treinadores. E, tipo, só lutar contra pokémons e que eu consigo, né? Que eu sei que eu mato. Eu vou lutar contra esse bicho, até porque eu tenho Ice Wind. Que dá super efetivo em Pokémon do tipo... Eu não sei, pra falar bem a verdade mesmo. Não, eu não vou mudar, não. Aurora Beam é de Ice também. Aurora Beam. Não, o último é o Metapod também. De boa, agora pro crítico. Derrotamos. Já tá level 8 a minha Pyro Aqua, né? Eu vou trocar esse Growl. No lugar do Growl, eu vou colocar primeiro o Ice Wind, talvez. Porque eu dou Miss Click e eu acerto... Pô, Pyro. Tá. Antes de eu ir, vou trocar os ataques dela. Vou botar Ice Wind aqui. Pronto. Cast Form.
Ai, mano, perdi. Perdi a Aqua. Perdi o Pario Aqua de início. Eu vou ter que curar ele. Tá, se fudeu. Vamos lá. Galera, eu vou arrumar no layout com o tempo, tá bom? É, no próximo episódio, o layoutzinho já vai estar bem arrumadinho. Vamos ver se a gente... Ah, viu? Gong não, cara. Ai, meu Deus, tô doendo. Deixa eu apertar um botão, velho. Tá. Não gostei muito disso. Vou falar bem a verdade. Swallow. Pode ser da hora, né? Ah, mano, me deixou posicionado de novo. Pô, Pyroar. Valeu. Vai, vamos enfrentar logo o Brock. Pra acabar logo esse vídeo. Quanto tempo já tem de vídeo? Deixa eu ver. 10 minutinhos? Ah, mano. Oxi, eu abri outro. Abri outro Visual Boy Advance. Bora lá. Bora lutar então, né? Contra os capanguinha dele. Aurora Beam. Dá super efetivo. Ai, ai, eu vou passar muito isso desse ginásio. Vai, bora, Brock. Mano, eu tô até triste do Brock, sabe? Porque eu vou passar muito easy do ginásio dele. Mas só pra, tipo... É... Ele não... Eu tenho uma dificuldadezinha até. Eu vou usar... Tentar... Eu vou usar o nosso inicialzinho, né? O nosso inicial nessa batalha também. Ela não me dá muito... Ele não me dá muito dano. Eu não dou muito dano nele. Eu vou trocar, né? Na próxima. Quando eu... Será que eu consigo matar só com ela? Eu acho que não. É, não consegui. Vou usar então o Pyroar Fêmea pra terminar a batalha. GG, terminamos. É isso. Valeu, Brockzinho do bem. Valeu, valeu, valeu. Tá, agora vamos curar nosso Pokémon. É importante, né? Fazer aquela famosinha cura. Aquela cura famosa. E o próximo ginásio... Eu não sei, pera. Eu não sei, o próximo ginásio é do quê? Pelo que eu lembro, o próximo ginásio é da Misty, né? Tipo água. Eu não vou ter muito Pokémon, né? Eu vou ter que pegar um Pokémon tipo grama pra eliminar ela. Mas, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Primeiro episódio dessa nova incrível série Pokémon Randomizer. É isso. Obrigado pra quem assistiu. E é isso. Forte abraço. Até mais. Falou.